Eu tô cometendo um haram maior que o teu. Diante de Deus. E diante dos homens. Nunca mais eu quero falar nessa noite. Mas se algum dia esse Lucas aparecer na minha frente, pode ser daqui a 30, 40 anos, eu mato. Se pudéssemos contar as voltas que a vida dá, para que a gente possa encontrar um grande amor. Não. Vambora daqui. Quem foi que saiu nesse táxi? Coisa mais esquisita. Era o seu Lucas. O Lucas?